difícil. Tudo bem, eu entendo. Você é um ser humano assim como eu. Aos seus olhos até parece impossível, mas não há impossível aos olhos de Deus. Quem já tirou o pé do vale e cruzou os desertos sabe muito bem do que estou falando. É que em meio às adversidades Deus faz o sonho ser realidade. Onde se vê monturo, Deus olha e enxerga um lindo diamante. Da noite pro dia, Ele muda a história e nada é como antes. Ele é organizado, é empreendedor. Pra realizar os sonhos que você sonhou, você só precisa acreditar, porque vitória Ele decretou. Ele tem os projetos dos seus sonhos, a sinfonia da tua vida é o compositor. Escreveu a partitura e as notas que Ele toca estão dizendo: grande vitória chegou. A sinfonia da sua existência a partir de hoje vai mudar o tom. O regente do universo está trabalhando e a letra conta a história de um campeão. A sinfonia da sua existência a partir de hoje vai mudar o tom. O regente do universo está trabalhando e a letra conta a história de um vencedor. E pra você chegou, pra você chegou. A grande vitória pra você chegou. Pra você chegou, pra você chegou. A grande vitória pra você chegou. Realizar os sonhos que você sonhou, você só precisa acreditar, porque vitória Ele decretou. Ele tem os projetos dos teus sonhos, a sinfonia da tua vida é o compositor. Escreveu as partituras e as notas que Ele toca estão dizendo: grande vitória chegou. A sinfonia da sua existência a partir de hoje vai mudar o tom. O regente do universo está trabalhando e a letra conta a história de um campeão. A sinfonia da sua existência a partir de hoje vai mudar o tom. O regente do universo está trabalhando e a letra conta a história de um vencedor. Pra você chegou, pra você chegou. A grande vitória pra você chegou. Pra você chegou, pra você chegou. A grande vitória pra você chegou.